Mais uma vez pelo lado direito, Paulo Henrique ganhou velocidade, Renato tirou mais uma vez, olha a chance, Marcos Vinícius! Gol! Do Juventude! Tem espaço para fazer o cruzamento, jogou essa bola na área, bem ali o Marlon, sobrou com o João Leonardo! Falta autorizada, já cobrada, tentativa de cabeça do Arthur! Gol do Bragantino! Na batida de falta, Arthur colocou ela no fundo da rede, mais uma... Muito pouco para o Claudinho ampliar o placar no passo das Emas. E agora a falta em cima dele vai pintar o segundo cartão amarelo do jogo. Tá expulso, né? É o Rafael que recebeu o primeiro cartão amarelo aos 3 minutos do primeiro tempo. E ó, o PC Oliveira tá na central do apito, pelo lado esquerdo. Vem vindo com velocidade, o Isaac tá lá dentro da área, saiu para fazer a defesa o Juiz César. E tá marcado o pênalti. Isaac na cobrança, deu a corridinha de perna direita! Gol do Luverdense! Isaac, o camisa número 9 de pênalti, deixa... Veloz chega nele, nela, marcado por ali pelo Bruno Bispo, levantamento, tentativa de cabeça, Claudinho! Édipo, do Gaia, o lançamento para do Gaia, saiu na cara do gol, vai marcar o gol, caiu na área, pênalti! Num vacilo de saída de bola do time do Vila. Vai partir o Édipo, de perna direita, defendeu, sensacional o goleiro Jorge! Tirou um efeito e lá vai o Vila mais uma vez. Descendo para o campo de ataque, olha o pênalti! O Thiaguinho invadiu a área, bateu cruzado, a bola... Partiu Pedro Júnior, capricha garotão, vai meninão, na perna direita, bateu, é gol! Gol! É o supermercado Bom Vizinho, vai chegando o Atlético no cruzamento! Tá na rede! Zé Roberto, camisa número 9. Lançamento buscando o Janderson. Tá chegando o Atlético, Janderson, cruzamento! Janderson batendo cruzado na saída do goleiro Rafael, sem chances de defesa. 46 minutos. Arnaldo. Bola pro Matheus Oliveira. Faz o lançamento, toque do Robertson! Tá na rede! Gol! Dentro da área, quase chega o Joseph. Agora chegou, atenção, Rodolfo! Bloqueio perfeito, olha a sobra, o arremate no canto! Toscano! Anda para o jogo, Diego Ferreira, botou na frente, atenção, olha o Diego, para trás, Rodolfo! Olha o Reis, olha o Reis! E é pênalti para o Uberlândia! Aos 43 minutos, Luizinho! Gol! Canhoto vai para a cobrança. Tenta meter para a área, desvio do Keno. Gol! É do Galo! Keno raspa a cabeça na bola. Cabelo descolorido, tá lá dentro da cobrança, o desvio, tentou o Amarildo, foi prensado na sequência, batida pro gol! Gol! De
lutou pela bola, tocou para trás pro Verrone, a bola passou por baixo do Everson. Tonini tomou a bola, avançou, limpou para bater dali! Gol! Da veterana! De Gabriel Tonini! No combate, tomou a bola, escapou do Johan, levou para o meio, clareou!